Fala galerinha, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Gabriel, o canal do Machine é por aqui, galera. E a gente tá começando mais um Card News, tá? Esse Card News aqui vai sair um pouquinho mais tarde de hoje, né? No caso, domingo. Geralmente eu posto sempre cedo, mas é porque eu tive ocupado hoje, tive um torneio, então eu acabei postando um pouquinho mais tarde. Mas em compensação, vai ser uma coisa legal aí para o pessoal de Vanguard, tá? O Card News vai ser de vocês. Eu vi aqui que saiu um spoiler completo aí do VG. VGBT9, o Divine Dragon Chopper. E galera, vai ser muito suporte maneirinho. Tipo, pro Angel Fighter, Shadow Paladin, Narukami, Spike Brothers, Gear Chronicles, os Arca Force, Screw Elemental, tá? Então tem umas cartas que também vão ganhar umas repentes especiais, né? Que ele diz aqui: Revenge, o Conqueror Supreme Dragon, Eradicator, Storm Dominator, Bluestorm Supreme Dragon. Essas vão ser as cartas que vão ganhar os repentes triple R. Aí diferente, tá? E tem o. Uma carta de ilustrações do Kazuma Shoji, do Crono Shindo e do Drag de Veluard. Então esses são os personagens assim, que tem suas cartas aí respectivamente lançadas nesse booster, tá? A data de lançamento dele aqui pro nosso mundialmente é 16 de dezembro de 2016, ou seja, daqui uns 5 dias, eu acho, o máximo, deve estar saindo aí pro pessoal, tá? Então saiu o spoiler completo, vamos dar uma olhada então, o suporte que tem pro cada clã, tá? Aqui eu vou dar uma passadinha de leve, vou deixar o link sempre na descrição para vocês poderem verificar depois com mais calma o que interessa o clã de vocês, né? É legal que tava saindo mais coisa, né? Tava muito tempo sem sair um suporte para Angel Fighter e tudo mais, porque eu vi muito Shadow Paladin Gear Chronicle, até Spike Brothers, né? Vai sair algumas coisinhas aí, isso é muito bom, né? Vem Angel Fighter, Aqua Force e tudo mais ganhando um suportezinho. Não que os outros não deveriam, é que você vê tanto Gear Chronicle e Shadow Paladin nesse jogo que chega a ser até divertido. E com ele mesmo também, né? Então, bem legal. Então, galera, vamos lá pro. Vou botar aqui o deck breakdown aqui. Galera, por favor, não ignora aqui o barulhão. Que é um pé de chuva aqui violento aqui. Tô fechando minha casa aqui agora. Ai, ai. Isso tem que acontecer sempre na hora que a gente grava. Ai, fazer vídeo é engraçado. Temos uma agulha aqui que só acontece quando a gente tá gravando. Então, galera, vamos lá. Angel Fighter tem 4 grade 0, 4 grade 1, 3 grade 2, 3 grade 3, 3 grade 4 e 16 no total de grades, tá? Shadow Paladin tem 4 grade 4, 5 grade 1 mais 1 no caso reprintada, 4 grade 2, 3 grade 3 mais 2 no caso reprintada, 3 grade 4, totalizando 19 novas e 3 reprints. Narukami são 5 grade 0, 5 grade 1, 4 grade 2, 3 grade 3, 3 grade 4, 20 mais 5 reprintadas. Spike Brothers são 5 grade 0, são 4 grade 1, 3 grade 2, 3 grade 3, 3 grade 4 e 18 no total, 3 reprintadas. Gear Chronicles, 3 grade 0, 2 grade 1, 2 grade 2, 1 grade 3, 1 grade 4, totalizando 9. E o Aqua Force são 5 grade 0, 5 grade 1, 4 grade 2, 3 grade 3, 4 grade 4 e 21 no total, totalizando 5 reprints, no caso em outras raridades, ok? Bom, galera, esse aqui é o caso do card de hoje, tá? Bem rapidinho mesmo. Só não quis deixar passar alguma coisa aí que possa sair interessante aí pra vocês, já que de Vanguard no canal, tá? Eu ainda vou lançar o vídeo provavelmente do Stargate, analisando aí como jogar Vanguard essa semana, né? Pro pessoal que tá querendo aprender, conhecer o mundo de Vanguard, tô tentando divulgar aí, né? E galera, depois vai sair também os deck profiles aí. Eu vou ver com os amigos meus pra ver se eu posso mostrar o deck profile deles e tal. Ou tem até uns decks meus que eu criei. Não é que eu sou um gênio nesse jogo, não, mas eu criei uns deckzinhos legaizinhos que pode ser uma saída para quem talvez está conhecendo o jogo ou quer montar um deck barato, já que às vezes o jogo é um pouco caro, né? Então tem uns deckzinhos com uma estratégia bem simples que você pode talvez aí tá jogando com ele se você quiser. Ou você pode indicar para um colega que está querendo começar a jogar o jogo, que pode ser muito bom. Dito isso, então, galera, é isso aí. Galera, lembrando sempre que o do lixo inscrito, fã de Vanguard, deixa o like assim que o vídeo começou, né? Claro, agora que tá terminando, mas deixa aí sempre seu like pra dar uma força. Se inscreve no canal, divulga pro seu coleguinha, rumo aos 100 aí. A gente tá com 105 inscritos, graças a Deus aí, chegamos com força. E é isso aí, galera. Conto sempre com a força de vocês, tá? Quer sugestão? Pode falar aí embaixo nos comentários, tá bom? Sempre sou aberto pra interagir com vocês. É isso aí, galera. Fé em Deus, coração nas cartas, sempre.